canal. É, agora é bem cedinho, agora é 7 horas. E as crianças estão dormindo. Por isso que eu estou falando muito baixinho, tá bom? Eu vou começar a fazer um bolinho aqui pro café da manhã, antes que dá ligado, né? E antes que as crianças acordem, tá bom? Não sai daí, tá bom? Já deixa o like, não esquece, deixa o like, é muito importante, compartilha. Você gosta de vídeo de realidade, pro dia a dia? Então eu compartilho aqui, é o meu dia a dia, minha simplicidade, isso aqui do interior, tá bom? Não sai daí. Assiste até o final e deixa o like. Então, bora lá fazer o bolinho. Pessoal, eu ia fazer só de coco, sabe? Mas aí eu resolvi, eu vou fazer um de coco e um de chocolate. Pra não ficar muito enjoativo, sabe? Eu vou mesclar. Vou colocar, dois ovos pra cada massa. E 100 ml, porque tem uma massa que é de 3, né? Essa aqui não, essa aqui é de 3. É de 2 ovos. E aí, 100 ml de leite. Já acordei bem cedinho, lavei toda a louça. Eu vou deixar aqui, porque eu vou usar uma outra medida. E uma colher bem cheia de margarina. E agora a massa. Essa massa é pequenininha, ela é de 400 gramas. Hoje tá difícil porque eu tô gravando aqui e meu telefone estragou, sabe? Vou deixar isso aqui tudinho ainda porque eu vou bater mais, sabe? Bater o outro. Já tô com a forma untada aqui. Tá tão ruim pra gravar. Eu gravava com a câmera frontal. Aí ela foi, estragou, sabe? Aí agora eu arrumo o telefone lá, eu não sei se tá gravando direitinho a imagem, sabe? Tá muito ruim. Nem vou lavar, porque eu vou bater a outra massa aqui. Só, a diferença é que a outra é de outro sabor, de chocolate. Vou esparramar ela bem aqui pra mesclar.
Pronto, agora ó, ficou bem arrumadinho, tá vendo? Agora eu vou colocar a outra. A outra eu nem vou mostrar batendo, não. É 2 ovos, 100 ml de leite e uma colher bem cheia de margarina. Tá bom? E depois que tiver tudo pronto, eu trago aqui e mostro pra vocês. Assim que eu já bati a segunda massa, tá? Pronto. Eu já bati a outra massa. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Agora eu vou colocar aqui por cima, só que pra não ficar muito invativo, né? Só com o sabor. E as crianças aqui em casa gostam tanto de bolo. Demais, demais. Nem lavei a batedeira. Eu fico falando baixo assim para as crianças não acordarem, entendeu? Batei na primeira massa, eu já coloquei o forno para ir pré-aquecendo, viu? Eu coloco o meu 200 graus. Só que aí varia de forno para forno, né? Então, tem gente que põe os 180, né? Mas eu coloco 180 graus. Fazendo isso aqui pra ficar bem mesclado, sabe? Bem, dá uma misturadinha bem bacana. Agora eu vou levar pro forno. O meu forno tá pré-aquecido e vou voltar pra vocês só depois que tiver assadinho pra mostrar pra vocês. Bom? Já limpei aqui tudo da batedeira. Agora eu vou colocar ali em cima. E vou colocar a cortina, né, da cozinha aqui, porque eu tirei pra lavar e não tinha colocado, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês como que ficou lá. Tá vendo? Coloco elas ali em cima. Agora eu vou estar colocando a cortina aqui da cozinha. Essa mesa está na parede. Eu vou voltar ela pra parede igual assim. É muito apertada aqui. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Papai! Bom dia! Mamãe vai pegar. Mamãe, pega. Fala. Oi, gente! Gente, aqui agora tá chovendo. Vocês viram o tempo quando eu mostrei pra vocês antes? Aqui é muito quente, muito calor, sabe? Aí eu coloco a camisetinha nele, ele soa bastante. Aí eu tiro. Fala bom dia. Fala bom dia para as nossas amigas e amigos. Fala. Comentários aí. O que vocês acham da minha cortina tendência?
É bem essa pura, né? Quando eu comprei ela, ela tem umas manchinhas, sabe? Eu acho que foi a mulher, quando ela pintou, sabe? Foi pintar ela e ela tem umas manchinhas. De um lado aqui é menor também. Deixa eu ver mais de uma. Eu queria ter posto de colador, sabe? Mas que não deu. Ela cai espinhando com a água pra gente bater, sabe? Aí, mas eu gosto de deixar bem aqui no cantinho. Deixa o comentário o que vocês acharam da minha cortina tendência, tá? Pronto, pessoal, a cortina ficou prontinha, arrumadinha. Já arrastei a mesa mais próximo da mesa, da parede. Tá vendo? As cadeiras daqui sempre ficam, tiramos pra fora, sabe? Pra sentar ali fora, porque tem uma mesa ali fora que não tem cadeira. Aí levamos pra lá. Pessoal, olha como que ficou o bolo. Agora eu gravo mais perto. E tá muito quente, sabe? Cresceu o tantinho que ficou de massa na forma. Cresceu bastante, né? E tá quente demais. Só que o Pedro, ele não tá querendo dar tempo. Aí eu vou tirar aqui pra ele, pra esfriar mais rápido. Olha aqui como que ficou. Tá vendo? Coco e chocolate. Fica bem mescladinho. Estão servidos, pessoal. O Pedro já comeu bastante bolo. E eu coloquei leite com Toddy para ele. Aí ele tá assistindo desenho. Que de manhã o Pedro assiste desenho o tempo todo. Aí ele já tá lá assistindo o desenho. Já tomou leitinho, já comeu bolinho. Então é isso, pessoal.
Vou ficando por aqui. Eu vou gravar só essa manhã comigo aqui. Mas eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Isso aqui, essa simplicidade, é a minha realidade. Se você gosta de vídeo simples, já falei isso no começo e vou deixar no final. Você gosta de vídeos simples, vlogs, do dia a dia, aqui é a realidade. Eu não vou chegar aqui na frente da câmera e vou mostrar uma coisa que eu não sou. Aqui você vai ver como eu sou realmente, tá? Na simplicidade em que vivemos. E vou mostrando, assim, gravando o meu dia a dia, a minha realidade mesmo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, fiz com muito amor e carinho, tá bom? Não esquece, deixa o like, se você ainda não for inscrito ou inscrita, se inscreve no canal, ativa o sininho para todas, compartilha com as suas amigas, com a família, nos grupos de WhatsApp, dá aquela força aí bacana, tá bom? Estou contando com você e você pode contar comigo daí, tá bom? Porque aqui você tem uma grande amiga, tá? Que Deus abençoe sua casa, você e toda a sua família. Tá bom? Então é isso, pessoal. Tchau. Todo mundo aqui em casa é tímido. Mas, né, eu tenho que gravar, né? Fazer o quê, né? Uma hora melhor. Então é isso. Um grande beijo e até o próximo. Tchau, tchau.